5 alimentos que tiram a dor do seu corpo com a mão. Você está com dor aqui? Dor ali? Provavelmente o seu corpo está inflamado, e toda a inflamação começa e termina também no seu intestino. E para desinflamar o seu intestino, primeiro é necessário uma limpeza. E hoje, eu quero te ensinar aqui um suco poderoso com esses alimentos que desinflamam o seu intestino e melhoram a dor no seu corpo. Então, quero te fazer um desafio aqui de 5 dias tomando esse suco. Você aceita? Então eu aceito. O resultado já começa no primeiro dia. Deixe seu like, compartilha esse vídeo, que você pode ajudar milhares de pessoas que estão sofrendo com dor nesse momento. Primeiro alimento é a couve. Ela é rica em magnésio, zinco, potássio, manganês e ferro, e ajuda a retirar metais tóxicos e pesados do seu corpo, que causam inflamação. E um ramo de salsinha, que é um diurético natural e poderoso, para retirar aquele excesso de líquido parado no seu organismo. Terceiro, pepino, que é rico em potássio e regula a hidratação, removendo também a retenção de líquidos do seu intestino. Quarto, meio limão espremido. Quinto, uma cenoura e 400 ml de água. Bata tudo no liquidificador. Beba pela manhã em jejum.